Vocês já pararam para pensar que o ser humano é o único animal que produz arte? Desde as pinturas rupestres até as NFTs de hoje, nós somos extremamente visuais. E como diz o ditado, uma imagem vale mais que mil palavras. Pois bem, hoje o nosso Sai do Óbvio vai falar sobre isso. Exatamente o quanto que essas imagens podem impactar diretamente. Mas você sabe, no Sai do Óbvio eu não estou sozinho. Nunca estou sozinho, sempre tenho um convidado mais que especial. E o nosso convidado de hoje, nosso querido amigo Jonas Maria. Jonas, seja bem-vindo ao nosso bate-papo aqui nesse Sai do Óbvio, nesse episódio, para a gente conversar um pouquinho sobre essa importância das imagens. Tudo bem, Jonas? Tudo bem, professor? Adorei o convite, estou super animado. Eu amo falar sobre isso e tenho certeza que o pessoal vai adorar também. Muita coisa para comentar e eu acho que o pessoal vai despertar o olhar para esse lado da imagem que muitas vezes a gente deixa um pouco de lado, né? Quando a gente pensa em imagem, né, a gente tem que lembrar uma coisa bem importante. O ser humano é o único animal que faz arte, que trabalha com arte, que tem a capacidade da arte. Né? Desde lá das pinturas rupestres até hoje nas nossas queridas NFTs e tantas outras artes que nós temos aí na tecnologia. E olha só, para a gente começar a conhecer o meu convidado de hoje, eu vou trazer 5 imagens que representam o meu convidado. E a partir dessas imagens nós vamos tentar identificar características do nosso convidado. Então, meu amigo Jonas, seja bem-vindo e já começa comentando para nós o porquê que essas imagens te representam. Oi, pessoal, muito prazer estar aqui com vocês. Inclusive, agradeço muito pelo convite, fiquei muito feliz, inclusive, para falar sobre isso, que é uma coisa que eu adoro. Eu tenho certeza que o pessoal vai gostar também. E comentando as imagens, eu acho que eu trouxe algumas opções, né, e elas são um pouco diferentes entre si. Por exemplo, né, a gente tem esse símbolo, que talvez muitas pessoas não conheçam, mas é um símbolo do curso de letras, né? Eu sou formado em letras pelo UFSJ. A gente também tem esse outro que a gente tem uma bandeira ao fundo e um símbolo. Esse símbolo, para quem não conhece também, é o símbolo da bandeira trans. No caso, eu sou uma pessoa trans, sou um cara trans. E aí o símbolo é da transexualidade e a bandeira trans é representado por essas cores, que é o azul, o rosa e o branco, né? E que mais? Trouxe livro, porque gosto muito de ler, e eu acho que essa imagem representa não só o meu gosto de ler, mas também de estudar, né? Esse filme da Garota Dinamarquesa, muito famoso, muita gente conhece ele, né? Ele é sobre uma mulher trans do passado, né? Foi uma das primeiras mulheres trans a passar por uma cirurgia. E ele representa muito o meu gosto que eu tenho em fazer análise de filme. Eu tenho um canal no YouTube e nesse canal eu faço várias análises de filmes, séries, novelas que envolvam personagens trans, né? E por fim, a gente tem esse outro, essa imagem de um, eu nem sei o que é isso, é tipo uma veste toda preta e esse arco-íris saindo e falando, né, o texto falando, quando você é trevoso, mas emana um arco-íris de luz e simpatia. Eu gosto muito desse meme porque ele me representa muito no sentido de, tipo, eu sou uma pessoa que eu gosto muito de usar roupas escuras e tal. Mas eu sou muito simpático, as pessoas, tipo, esperam, tem uma expectativa diferente de mim, mas eu sou um amor de pessoa. A roupa não diz muito sobre a minha personalidade, no caso. E olha só, Jonas, você acabou de comentar, né, que é engraçado porque as cores que você utiliza, que você gosta, não representam exatamente você como caráter, né? Isso é bem interessante a gente falar. E aí a primeira ideia é, vamos falar um pouquinho sobre exatamente isso, o quanto as cores, o quanto as imagens impactam nessa construção, né, tanto de interpretação do mundo, interpretação das pessoas, que é nada mais nada menos que a gente falar um pouquinho sobre semiótica. Mas antes de entrar, provavelmente nessa discussão, eu queria que você falasse um pouquinho pra galera o que é a semiótica. Porque provavelmente as pessoas estão em casa, muita gente não sabe o que é semiótica, que é esse estudo que nós fazemos muitas vezes dentro da faculdade de letras. Eu também tive, né, a oportunidade de fazer letras e obviamente estudei semiótica, mas é legal falar pra galera de casa o que é semiótica. A semiótica, que nem você pontuou, ela faz parte dos estudos do curso de letras, né? Assim que você entra, geralmente você tem uma ou duas aulas sobre semiótica. E o que é a semiótica, né? Ela é a ciência que estuda os signos. E aí, isso não diz nada, né, pra quem não entende. O que que é um signo? Não é o signo peixes, nem Áries, né? É outro signo. Não. Quando a gente fala que a semiótica estuda os signos, ele é praticamente tudo,
né? Ele é algum elemento que representa alguma coisa para os humanos e ele tem algum sentido, né? Então, basicamente, tudo pode ser um signo, tá? Eu acho que isso é uma forma legal de colocar. E aí, a semiótica ela acaba sendo um campo de estudo muito amplo, porque ela não estuda só imagens e fotos. Ela pode estudar sons, ela estuda filmes, ela estuda roupas, objetos, marcas. Então, assim, é um campo extremamente amplo e muito interessante. Você acabou de falar, né, que a semiótica ela vai estudar tudo e qualquer coisa que transmita comunicação. E eu costumo dizer muito isso aqui no canal, né, que texto é isso. Tudo que constitua a comunicação de alguma forma é texto. Né? Por isso que eu comecei falando lá de texto verbal e texto não verbal, essa diferença. Pensando nisso, né, como que eu posso, a partir das imagens, interpretar de forma mais aprofundada as imagens que estão no nosso cotidiano? Porque nós somos permeados de imagens o tempo todo, ou seja, somos permeados de texto o tempo inteiro. Né? Como é que eu posso interpretar uma imagem? Uhum. Como é que funciona esse processo todo? Né? Até para aumentar meu senso crítico em relação ao mundo também, porque com certeza as imagens impactam na nossa leitura de mundo em relação ao senso crítico. Eu acho que acho que dois exemplos vai ser bem interessante aqui. Vamos pensar no filme, né? O filme, quando você passa a ler uma imagem, você tira muito mais de um filme, né? No cinema a gente tem um conceito chamado mise-en-scène. O mise-en-scène ele é sobre tudo que tá em cena. Então você tá assistindo um filme, você dá um pause, aquilo lá é o que tá em cena. E tudo que tá em cena não é por acaso. Né? Tudo lá tem um propósito, né? Nada ali está lá porque, esquecemos, colocamos lá. Não, né? Tem um propósito. E quando você começa a observar isso e entender que tudo está ali por um propósito e que você pode ler cada objeto daquele cenário, daquela cena, você começa o filme ele se torna um pouco mais interessante porque existe uma segunda história sendo contada ao fundo, né? E como um todo. Você começa a entender o porquê que uma cena é interessante ou não, né? O que que essa cena quer dizer sobre esse personagem, né? Quais sentimentos que essa cena quer despertar aí na gente, né? Então você consegue tirar muito mais de um filme. Então esse é um ponto muito interessante de você começar a estudar, né? A imagem, né? Imagens como um todo. E até um outro exemplo, até mais bem... Esse já é bem clássico, né? Que a gente acaba vendo nas escolas também. Que é a propaganda, né? Uma marca, ela não vende só um produto, né? Ela tá vendendo um valor, ela tá vendendo uma ideia, um estilo de vida, né? Quando você começa a direcionar o seu olhar e olhar com um pouco mais de criticidade, você começa a perceber como que aquela marca construiu aquilo, né? E quem é o público-alvo dela, né? E aí você começa a refletir sobre você também, né? Por que que você quer comprar aquele tênis, né? O que que aquele tênis vai comunicar sobre você e o que que ele... E essa comunicação, ela tá de acordo com quem você realmente é e você quer comunicar? Então, eu acho que é muito interessante a gente... essa leitura de imagem, ela tem esse propósito, que é quando você começa a direcionar... você começa a olhar para as coisas com um segundo olhar, um olhar mais atento. Não, e é legal de ver que você falou do cinema, eu acho que tentar traduzir para a galera que está em casa, quando você fala, tem ali um copo num lado, ou tem um vaso de uma cor, ou tem algum elemento em cima da mesa, né? Tem gente que chama isso de easter egg, né? Tem os easter eggs dentro do filme, que é mais ou menos a mesma ideia. Então, pra galera que tá de casa, provavelmente são fãs aí de filmes de super-heróis, por exemplo, que tem um monte de easter egg nos filmes de super-heróis, é mais ou menos por aí esse caminho, de você olhar além daquilo que tá na frente da tela. E quando você disse agora das propagandas, é bem isso, né? Quando você assiste uma propaganda em que tem lá, sei lá, um atleta fazendo salto em altura gigantesco, e aí quando ele salta, passa exatamente a logo da marca bem na tela, né? Então, essa maneira de comunicar também através das imagens, bem como também você vai trabalhar um restaurante, né? E aí, com as cores que tem naquela logo do restaurante, também te auxiliam ou te ajudam a marcar aquele restaurante, ou até mesmo despertar uma questão de fome ou de apetite, né? Tudo isso impacta nesse processo. E assim, quando eu penso nisso, como é que eu posso, digamos que eu não tenha esse olhar, né? Para nós é mais comum, porque nós estudamos isso, então é mais comum já olhar para as coisas dessa forma. E se eu não tenho esse olhar,
Eu posso desenvolver esse olhar? Como é que eu posso desenvolver esse olhar? Tenho péssimas notícias, pessoal, porque você tem que estudar para você desenvolver isso, né? Não tá dado, tá? Eu acho que a gente consegue perceber muita coisa e só de observar e de começar a prestar atenção, tá? Isso é sem dúvidas. Mas quando você estuda, você sem dúvidas consegue também olhar muito mais, né? Então é estudando que você desenvolve isso, né? E isso não é um dom que você nasce. Definitivamente não, uma coisa que você estuda, pratica e desenvolve. Só que aí o lado bom é que você não estuda só na escola, só com livros, né? A gente estuda com vídeos, a gente estuda com podcast, quadrinhos, videogame. Então, assim, eu acho que existem várias formas que a gente pode recorrer pra estudar uma coisa que a gente quer e às vezes a gente não tem tanto interesse. Quando a gente busca algo que tipo, eu gosto tanto de quadrinho e eu quero entender isso daqui. E você consegue juntar as duas coisas, né? A semiótica, por exemplo, quando eu vi na faculdade, eu achei legal e tal, mas eu não dei muita bola a princípio, tipo, ok. Só que depois que eu saí da faculdade, inclusive, já tinha me formado, aí eu comecei a me interessar mais por análise de filme, né? E aí no meu canal, como eu faço várias análises, eu pensei, nossa, aí eu lembrei, a semiótica ia me ajudar agora, ia deixar a minha análise muito mais... refinada, né? Ia trazer um outro gostinho pro negócio. E aí, tanto é que eu fui fazer uma pós depois, em semiótica. Então, eu acho que tem muito a ver com isso, né? O que que você gosta e como que você pode juntar isso para você desenvolver esse olhar mais crítico para as imagens e é ler o mundo de uma outra forma. Show de bola. Eu sempre costumo dizer, sabe, Jonas, que as pessoas precisam cada vez mais praticar para aprender, né? Porque, especialmente aí na parte de comunicação, que é aquilo que a gente trabalha, a língua portuguesa, os próprios textos não verbais, quanto mais a gente pratica essa leitura desse tipo de texto, né, desse tipo de elemento, mais a gente vai pegando propriedade, mais a gente vai se aprofundando e mais vai enxergando coisas que no começo não enxergava. É como você disse, não tem uma notícia boa, tem que estudar, né? Não, mas eu vejo que é uma notícia boa. Se eu tenho que estudar, quer dizer que todos podem ter acesso a isso. Sim. Né? Porque o estudo está aí para todo mundo. Então, é muito interessante pensar dessa forma. E é legal que você falou assim, dá para estudar por tudo, até por videogame. Então, você que gosta de videogame, quando estiver jogando videogame, presta atenção na cena toda, né? Na narrativa daquele jogo. Né? Porque todo jogo tem uma narrativa. Né? Tem uma narrativa que te leva para algum lugar ou para passar de fase, enfim. Mas essa narrativa também é um gênero textual. É interessante pensar nisso. Muitas vezes as pessoas não param para pensar que elas estão permeadas da língua portuguesa ou no caso de texto e comunicação, o tempo todo, né? O tempo todo. E aí é isso que vai ajudar a gente a aumentar esse senso crítico, né? Agora, olha só, eu vou entrar numa dinâmica contigo aqui, uma dinâmica de aprendizagem, né? Porque a gente fica, às vezes, na teoria e tal, a pessoa fica meio assim. Então, além da teoria, vamos fazer a parte prática para que as pessoas possam também entender como funciona isso, tá? Então, olha só, eu vou trazer aqui a mesma manchete de jornal, certo? Só que com imagens diferentes. Tá? Então, a mesma manchete e embaixo vai estar uma imagem diferente. Você já está com essa imagem aí. Essa imagem vai aparecer para todo mundo aqui na tela também. E aí a gente vai ver qual dessas duas imagens aí, se elas vão mudar o sentido do texto verbal. Né? Se a manchete com a imagem 1 e a manchete com a imagem 2 muda a intenção dessa imagem aí. Beleza? Certo, vamos lá. A primeira é... Acompanhe a chegada de jovens à prova do Enem. Essa é a manchete. E aí, eu tenho uma imagem, a imagem 1 e a imagem 2. Que a galera tá vendo em casa agora, é a imagem 1 e a imagem 2. Quando eu olho para a imagem 1, eu tenho uma perspectiva sobre a intenção desse texto. Quando eu coloco a imagem 2, Jonas, muda a perspectiva? Eu acho que muda completamente, né? A gente tem, na primeira imagem... um apelo, né? Uma imagem muito apelativa, né? De uma pessoa que, tipo, chegou no limite, tá tendo que entrar correndo, deitada no chão pra chegar no Enem, né? Então passa uma certa... Existe esse apelo e uma sensação de desespero, né? Tipo, nossa, não vai chegar, não vai dar tempo. A outra não, a outra é muito tranquila, né? Você não tem, tipo, acompanhe o jovem lá no Enem e a pessoa tranquila lá fazendo a prova, né? Então existe uma outra pegada aqui nessa imagem que passa muito mais tranquilidade, não tem uma apelação, talvez uma certa seriedade também na matéria, né? Então são duas imagens com propostas diferentes, embora a mensagem seja a mesma, né?
Sim. É, exatamente. Quando eu paro para olhar a primeira imagem, é bem isso. É sensacionalista, né? A primeira imagem. Ele cria uma questão de sensacionalismo. Ah, a pessoa se jogando por baixo do portão, o portão fechando, deixando o braço preso para fora, né? Aquela coisa toda. Enquanto na segunda, é simplesmente, olha, acompanhe as provas do Enem. Mais ou menos por aí, olha. Tá acontecendo a prova, então, sei lá, torçam por esses jovens. Tem uma coisa mais sóbria. Então, olha a importância, né, dessas imagens na intenção do texto. E aí, perguntando sobre isso, quando um veículo escolhe imagem X ou imagem Y para colocar junto nas suas reportagens, suas notícias, tem uma tendência por trás disso? Sim ou não? Aí me conta um pouquinho sobre como você olha para essa realidade. Não, sempre há uma intenção por trás, a gente não tem como perder isso de vista, até porque, até mesmo a escolha da imagem, né? Se foi a pessoa que tirou essa foto, né? A gente já tem um olhar direcionado ali. Se é uma pessoa, se é uma foto de outro, né? A escolha, quem estava escrevendo a matéria, escolheu aquela foto para combinar com o texto. Então, nunca, né? Ainda que a pessoa, eu acho que isso é interessante falar, mas tipo... mas é sempre intencional? Deveria ser, né? Eu acho que quando você faz uma escolha, ela deveria ser intencional para você comunicar o que você quer. Se não é intencional, você corre o risco de ter outras interpretações, né? Se a pessoa que escreveu essa primeira matéria aqui com a pessoa de baixo no portão, ela não queria passar uma ideia de desespero, ela passou, né? Eu acho que ela precisa estar ciente disso. Ainda que... Ou é a intenção ou não é, mas a imagem e o texto, ele comunica por si só, né? Então é melhor que você tenha um controle mínimo do que você está fazendo do que não, porque senão você pode acabar escrevendo algo que você não queria, né? Criando uma imagem que você não queria. Deixa eu perguntar, se eu tivesse uma imagem sozinha, sem o texto verbal ali, né? Que são as palavrinhas, ela sozinha pode ser... de certa forma, direcionada ou não? Eu preciso de algo a mais, um elemento a mais? Eu acho que, como a gente falou, a imagem por si só, ela já comunica alguma coisa, né? Uma imagem, ela vai sempre comunicar. Mas quando a gente coloca um texto, esse texto, ele pode... Ele tem várias possibilidades quando a gente faz essa combinação, né? O texto, ele pode tornar a imagem mais compreensível, porque às vezes é uma imagem que por si só a gente tem uma leitura. Quando coloca um texto, aí a gente entende outro aspecto dessa imagem. E às vezes essa imagem, ela tem a ver com alguma... ela tá dialogando com alguma outra situação. E aí a gente não sabe, né? A gente não conhece essa situação. E aí quando a gente coloca esse texto, fica mais fácil de entender. Então o texto pode tornar uma imagem mais compreensível. O texto também pode tornar a imagem engraçada ou triste, né? Por exemplo, tem meme que só faz sentido, ele só tem graça porque é a imagem e o texto. Se fosse só o texto, não ia ter graça nenhuma. Se fosse só a imagem, não ia ter graça nenhuma, né? Então tem essa combinação que muda tudo, que nem é a que a gente viu também. No caso, quando a gente tem a mesma imagem com textos diferentes, então a gente tem esse efeito do texto, que ele pode modificar completamente a nossa leitura. E aí eu acho que é um terceiro ponto a se citar, né? Um texto, ele pode direcionar a nossa interpretação da imagem, né? Talvez, conforme o que está escrito lá, a gente comece a direcionar um olhar em detrimento de outro, né? Às vezes a gente poderia ter uma outra leitura daquela imagem, mas não vai ter, porque o texto já direcionou. Aí quando você é uma pessoa mais atenta, você fala, ah tá, o texto está me falando isso, mas eu também posso ter essa leitura dessa imagem, né? Então o texto, ele sempre pode complementar, e sim, ele afeta a imagem, embora a imagem também fale por si só. Muito legal, porque você está me dizendo exatamente o que eu ia te falar na sequência, né? A gente pode ser tendencioso, tanto com a imagem, quanto com a parte do texto verbal, né? Então assim, a direção de olhar para essa imagem ou para o texto vai depender muito da tua intenção. Então, se eu quiser ser tendencioso, eu posso utilizar uma imagem para ser tendencioso. Então, com o mesmo texto, né? Esse caso agora que a gente fez agora da chamadinha do Enem,
A primeira que mostra a pessoa passando por baixo da porta é tendenciosa para olhar pra, daquela forma. Ah, pô, pessoas, os atrasados do Enem, né? Sempre tem aí os atrasados do Enem. Sim. E a outra imagem já não. A tendência é ser mais sóbria mesmo, ter outro direcionamento. É muito bom para pensar Sim. dessa forma. Eu acho que um último ponto, um último fator, é que além do texto da imagem, né? E tá ciente que existe uma pessoa por trás, né? Que escolhe a imagem ou tira a foto, né? Por exemplo, se for uma foto... É, a gente também é interessante perceber aonde que essa imagem está sendo vinculada. Porque uhum. quando a gente sabe, né, aonde que isso está circulando, a gente também consegue perceber quais são as intenções, né, qual que é a ideologia por trás. Então, quando a gente combina, né, esses elementos de que é, quem tirou ou escolheu a foto, né, aonde que ela foi postada, né, então eu acho que isso ajuda também a gente ter uma leitura mais completa do que está acontecendo. Muitas vezes até o próprio veículo que postou, que utilizou dessa foto, né? Tem uma tendência X ou Y e aí vai direcionar Sim. esse olhar também. E isso é interessante, Sim, porque eu posso tirar uma imagem de contexto, né? Aplicar num outro contexto, com outro texto e fazer com que seja tudo deturpado aquela imagem. O que a gente vê muito, né? Infelizmente, hoje na internet tem muito disso, né? Você falou um pouquinho, você até utilizou a situação do meme, né? O meme tem que ter ali muitas vezes a parte do texto mais a parte da imagem para que faça sentido. E muitas vezes as pessoas pegam uma imagem, tiram de um contexto, colocam um texto que não tem nada a ver para direcionar para um caminho não muito... interessante, né? Com uma má intenção, literalmente, com uma má intenção em relação à construção daquele texto. E quando a gente enxerga isso, agora a minha pergunta para você vai ser um pouquinho mais capciosa. É possível a gente identificar isso? Quando eu estou vendo uma imagem com o texto, pô, como é que eu faço para identificar se está sendo tendencioso no sentido de má intenção? Pô, tirei de contexto essa imagem. Como é que eu vou saber se tirar de contexto mesmo, se não... É possível a gente conseguir enxergar isso só pela leitura ou não? Precisa de uma pesquisa a mais? Como que funciona? Eu acho que algumas situações, só de você, né, já estar com esse olhar um pouco mais atento, você consegue perceber. Porque tem imagens que você olha e você fala, mas será que é isso mesmo que eles estão falando? Porque essa imagem, eu acho que ela dá brecha para uma outra leitura. É, ou então, eu já vi essa imagem sendo circulada em outros lugares, né? Qual que é a origem, né? Aonde que surgiu essa imagem? Qual que era o propósito dessa imagem? Então, acho que tem umas que sim, você já consegue se tocar só de olhar, né? É. E aí, de novo, olhando de novo esse um pouco mais macro, né? Saindo da imagem em si. Aonde que tá essa imagem, né? Qual que é o contexto dela? Quem tá publicando? Qual que é o aonde ela tá sendo postada mesmo? É, agora, eu acho que em outras situações, talvez não seja tão óbvio. Já tem várias vezes, eu acho, a gente pega uma foto, alguma coisa, a gente tá olhando pra ela, a gente não entende, né, o que que... A gente não consegue extrair muita coisa dela, né? E aí, às vezes, nesse caso, a gente precisa de uma pesquisa por trás pra entender, né, qual que é o contexto dessa foto, né? Que geralmente, muita foto tem uma história por trás, um histórico Sim. e tal. Então, às vezes sim, às vezes você, de olhar você identifica, mas às vezes não. Às vezes você vai ter que dar uma pesquisa, procurar mais, mas eu acho que quando você tem em mente isso, né, quem postou, qual que é a imagem, e aonde ela tá vinculada, você já tem algumas dicas ali do que você, do que tá acontecendo, né? Maravilha. E sem contar que sempre vale a pena a gente procurar aquela mesma informação, aquela mesma imagem em outro veículo, para ver se ela aparece dentro Sim. daquele mesmo contexto, né? Quando a gente vai buscar, a gente acaba encontrando muitas vezes, pô, era uma foto na praia de qualquer outra coisa lá e a pessoa fez aquele uso, né? Assim como eu já vi uma vez, até lembrei agora, um cartaz de um cursinho pré-vestibular que tava lá, aprovados do vestibular, né? E daí tinha um monte de gente careca lá, né? Com faixinha na cabeça, tá? O nome do cursinho. E aí, entre essas pessoas carecas lá, tava a Rihanna. Tava a Rihanna lá. Aprovação. Muito Falei, bom. Eu conheço essa moça aí, acho que ela foi aprovada já há algum tempo, mas acho que não foi no Brasil. Enfim. Muito bem, Jonas, olha só. Agora a gente vai entrar na segunda dinâmica aqui. São duas etapas essa dinâmica, tá? A primeira etapa é o seguinte. Eu vou te mostrar uma charge, certo? Que vai ter só as falas dos personagens e não teremos os personagens. E a partir dessas falas, a gente vai tentar adivinhar quais personagens poderiam estar aí. E você que está em casa, já coloca também aqui no teu comentário quais personagens poderiam estar a partir desses balãozinhos aí, certo? Então tá aí na imagem da tela para nós. Olha só a fala dos personagenzinhos.
E aí, se deu bem na balada clandestina? E o outro responde, peguei todas. Muito bom. Ô Jonas, e aí? Que personagens poderiam estar aí? A gente não... A única formação que a gente tem aqui é verbal, né? É, então, acho que é interessante a gente prestar atenção em algumas palavras, tipo... Ah, balada clandestina. Por que que essa balada é clandestina? Né? Uhum. Ela tá fazendo referência a alguma coisa. Exato. Né? Ok. E aí depois o outro personagem falou, peguei todas. Né? Então, tem uma noção aí de pegar, né? O que que tá sendo pego, né? É, e aqui eu acho que é legal isso também, porque é um exemplo interessante de meme, né? Uma charge, que ela só faz sentido com a imagem. Né? Esse texto por si só, ele não comunica muita coisa pra gente. É, então, eu acho que é legal, então, considerando, né, algumas palavras que já indicam algumas coisas. É, e talvez, uma coisa também que ajuda muito quando a gente vai analisar uma imagem, é pensar, e principalmente charge. Né? Charge geralmente são muito políticas. Né? E elas geralmente falam sobre o momento atual que a gente está vivendo. Né? Então, juntando essas duas... Dois pontos em consideração, palavras e contexto que a gente vive, contexto político, contexto histórico. Eu não sei se... O que que você acha? Caberia até uma pessoa, uma pessoa de máscara falando com a outra pessoa sem máscara, né? E falando, e aí, que foi a balada clandestina? E a pessoa sem máscara falando, peguei todas. É, e não sei, alguma coisa nesse sentido. Uhum. Ou... Poderia ter vários contextos, e realmente o que você falou, sem a imagem a gente não consegue afirmar com toda certeza, né, quem são os personagens. Você de casa conseguiu descobrir quais são os personagens? Porque olha só, agora a gente vai revelar os personagens, Jonas, pra galera poder ver, a gente também poder ver e ver como faz muito mais sentido com os personagens. Edição, põe o personagem na tela agora. Aí, ó. Tá aí, o personagem é o próprio vírus da Covid-19, né? É o próprio vírusinho, né? E o que pegou toda cheia dos beijinhos ali, né? Então, é aquilo que você falou. Você fala em balada clandestina, né? Tem o contexto que ela ocorreu exatamente no momento da pandemia. Era clandestina porque no momento não podia ter aglomeração e as pessoas faziam clandestinamente. Sim. Aí eu peguei todas. Também tem uma ambiguidade na leitura, é um duplo sentido, né? Quando eu falo eu peguei todas no sentido de beijar todas as pessoas, né? Lá da balada, ou no caso aqui do vírus... Pegou, o vírus foi, contaminou todo mundo, né? Então é interessante porque agora faz muito mais sentido. Quando a gente vê isso, faz muito mais sentido. E é isso que as pessoas precisam entender, né? O quanto que a imagem, ela impacta nisso, né? Sem a imagem aqui, eu poderia imaginar várias coisas, pensar várias coisas, mas que não fariam sentido para a ideia principal dessa chargezinha. Mas e aí? Acho que tem uma pergunta para o público também. Se não tivesse o texto, apaga o texto, ficava só a imagem dos dois vírusinhos. Eu acho que por si só, eu acho que você já consegue extrair algumas coisas. A gente conseguiria fazer uma leitura, sim, tipo, parece um vírus, um deles tá todo de beijo e tal, fazendo positivo, o outro carinha recebendo ele. Eu acho que a gente conseguiria pegar alguma coisa daí também. Sem o texto. Acho que a referência da imagem aqui é mais forte do que a parte verbal mesmo. A gente conseguiria chegar mais próximo da intenção da charge sem o texto verbal, só com as imagens ali, só com os dois personagenzinhos, do que somente o texto. Então é bem interessante pensar nisso mesmo. Vamos fazer o seguinte. Eu vou te trazer temas, tá bom? E você vai me mandar stickers do WhatsApp, os quais você usaria para representar a sua opinião sobre esses temas. Tá bom? O primeiro tema seria... Meu Deus! Expressões artísticas urbanas. Então, expressões artísticas urbanas. Sei lá, grafite, stencil, lambi-lambi. Qual sticker você utilizaria como expressão sua, né? Ou seja, como opinião sua sobre esse tema? Eu mandaria aquele... O joinha. Joinha. Mandei um joinha clássico. É esse mesmo. porque eu acho que essas... Essa forma de arte, né, ela é muito, já tem anos que isso existe, e eu acho que elas sempre foram usadas com um caráter político muito forte, né, para fazer denúncias, para criticar. Existe todo um diálogo entre essas artes,
E a arte em si, né, que é considerada arte de verdade, né, que é a arte de museu, tá numa galeria e tudo mais. Então, eu usaria o joinha porque eu acho que é uma forma de expressão muito interessante, muito rica, e muito válida também. Então, coloca um joinha. Próximo tema. Informações passadas pelo grupo da família. Qual sticker você usaria para informações passadas do grupo da família? Aproveita você que está assistindo aqui, também coloca aqui na descrição a sua resposta. Quais stickers você utilizaria? Pode inclusive até usar os stickers aqui do clube de canais também, pode usar. Então coloca aqui também. E aí, Jonas, qual sticker você utilizaria para informações passadas pelo grupo da família? Eu peguei um, mandei aqui, não sei se vocês têm esse, mas é uma mulher com a mão na testa. E com um negocinho de asma. Tá. Que é tipo, quando eu vejo esse emoji, é a bombinha. Quando eu vejo esse emoji, é tipo, ai, tô passando mal. Não acho que seja tão confiável assim. Se você não confere a fonte de onde aquilo tá vindo e só lê o que foi escrito ali, eu acho que não é tão seguro assim, né? Então eu colocaria uma carinha passando mal, tipo, ai meu Deus, não. De novo não, né? Muito bom. E o terceiro tema, esse aqui é mais legal, hein? Clickbait. É. Quando eu falo clickbait, né, que é aquele movimento, né, que é uma chamada totalmente exuberante para rolar aquele clique, mas quando você clica na reportagem, era bem aquilo, né? Então qual o seu sticker para clickbait? Eu vou pegar o cachorrinho com o celular na mão, assim, com o olhar meio assim, sabe? Porque desconfiado. É aquela coisa, né? Desconfiado. O clickbait, a gente usa muito, eu uso muito em relação ao YouTube, né? Mas acho que a gente pode até pensar em termos de matéria também, né? No jornalismo eles com certeza têm outro nome pra isso, não é clickbait. Sim. É uma coisa, é um título mais sensacionalismo, manchete e tal. Assim, eu... Quando a gente vai clicar e é aquilo de fato, é tipo, a pessoa tá explorando uma forma, uma linguagem, exagerando uma situação pra chamar as pessoas. Porque geralmente a gente também é muito curioso pra aquilo que é tipo, meu Deus, o que que é isso? Preciso ver. Quando condiz com a realidade, o título, mesmo que exagerado, com o conteúdo, tá. Eu entendo que, tipo, no contexto da internet faz até sentido. Porque a gente tem que chamar a atenção da pessoa de algum modo. Agora, quando não condiz com o conteúdo, é tipo um título absurdo. E não tem nada a ver, né? Ou às vezes o conteúdo é outra coisa. Aí não. Não gosto. Muito bom, muito bom. E você? Você de casa, colocou aí já na descrição também, ou melhor, nos comentários, colocou nos comentários qual é os seus stickers para cada um dos sistemas? Coloca aí também, quero saber o que você pensa sobre essas situações todas. Ô Jonas, olha só. Já de cara aqui, queria agradecer demais tudo que você tem falado aqui com a gente. Que obrigado pela sua participação, muito obrigado por ter aceitado esse bate-papo comigo, certo? Queria aproveitar que você deixasse também todos os seus contatos e só mensagem final pra galera em casa sobre a importância de saber ler as imagens que estão no nosso cotidiano, quantas imagens podem nos direcionar para um lado ou para o outro, na argumentação, na opinião e tudo mais. E já de antemão te agradeço demais aí por isso. É obviamente que todas as redes sociais, todos os contatos do Jonas vão estar aqui na descrição desse vídeo também, mas aproveita agora aí, a palavra é sua. Certo, gente, eu demorei muito para começar a me atentar para a questão de imagem, de ler imagem, né? Eu não sei como tá o ensino hoje em dia, mas na minha época na escola a gente não tinha um foco na leitura de imagem, né? Era uma interpretação apenas do verbal, né? Não do não verbal. Então, eu demorei para aprender sobre isso e eu demorei a ver o quão interessante é, né? Mas tudo é imagem, tudo pode ser lido, né? E é muito legal quando a gente começa a desenvolver um olhar diferente. Então, eu super encorajo vocês até estudarem mais sobre isso, né? Engajarem nisso, porque com certeza vai abrir o olhar de vocês para outras coisas. E foi um prazer enorme estar aqui com você, professor. Fiquei muito contente mesmo. Quem quiser me acompanhar, vai deixar os links aí com as minhas redes sociais. Eu falo muito sobre gênero, transexualidade e estudos no meu canal ou no Instagram. Então, quem se interessar por isso, quiser dar uma olhadinha, vai ser muito bem-vindo. E é isso.
Valeu, Jonas. Brigadão, viu? Um grande abraço pra você. E aqui ficamos por mais um episódio do Sai do Óbvio, pessoas. Obrigado. Vocês são meus pacotinhos de NFTs. Estão gostando? Estão curtindo? Aqui tem mais ainda pela frente. Tem muito mais pela frente ainda. Não sai daqui. Aproveita e se inscreve no canal. Deixa seu likezão bonito. E, obviamente, já compartilha com a galera, porque todo mundo possa conhecer esse projeto que eu tô fazendo com tanto carinho e amor pra vocês. E até a próxima. Um beijo. Valeu. Fui!